Gente, hoje tá uma animação aqui fora. Ok, ok, ok. A questão é a seguinte, agora não adianta mais torcida, a votação foi encerrada no bloco passado. É, os coraçõezinhos, 148 batimentos, Géres, 130 Solange, mas é um tal de sobe e desce, vai a 150 e desce e volta. E eu, enfim, acabei aprendendo, arrumando um jeito de dar essa notícia para uma pessoa, pô, que lutou pra caramba para participar do Big Brother Brasil, que fez tudo que podia, que se preparou, enfim. E essa pessoa a qual eu vou me referir agora é uma pessoa especialmente... entrou com muita consciência no jogo, muito consciente do jogo, muito determinada, uma jogadora inteligente para chuchu, mas que foi para uma estratégia de alto risco. E ela sabe disso, porque ela jogou um jogo muito bem jogado dentro da casa, mas sabia que a hora que a decisão fosse para fora da casa, ela ia estar correndo grande risco. Então, eu acho que não é com grande surpresa que ela vai receber a notícia que, com 69% dos votos, Géres, você está eliminada. E vou continuar, eu sei que a minha vida aí vai ser muito bacana, eu vou ter uma luz para me iluminar. É isso mesmo. Foi muito bom estar aqui. Valeu, Géres. Géres, faça muito sucesso lá fora, muito sucesso mesmo. Cadê o Janinho? Tô sentindo muito saudade. Não sei como essa coisa de alto risco. Não, você dançou. Esse é meu. É a mama. Tá aqui fora, já. É a mama. Essa é a mama.